Bom dia, gente. Hoje eu tô mostrando pra vocês aqui o meu almoço de Páscoa. É bem simplesinho, gente, mas foi feito com muito amor, tá? Tá bem gostoso, tá? Eu preparei aqui um mousse de sobremesa, tá? Preparei bem gostoso esse almocinho aqui, ó. Tem arroz, né? Aqui também tem coxa assada com batata. Também tem uma lasanha que eu fiz. É simplesinha, ela tá sem queijo, sem presunto. Eu só fiz com a carne moída e a massa que eu tinha. E também fiz aqui uma saladinha, né? Saladinha só de alface também. E de sobremesa eu fiz aqui um mousse de maracujá. Tá, eu coloquei essa sementinha de maracujá em cima porque, como vocês podem ver, ele fica bem gostoso. Tá? Tá bem geladinho, então esse vai ser o nosso almoço de Páscoa, gente. Simples, tá? Mas foi feito com muito amor, com o que eu tinha. Tá? O importante é isso, né? É fazer com amor. E usando os ingredientes que você tem em casa, tá? Não precisei sair comprar nada, é o que eu já tinha. Então foi o meu almocinho, né? Para mim, o Bruno e a Lara. Só estamos nós três aqui em casa, tá? Mais tarde ela vai embora. Então foi esse o nosso almocinho. Agora eu saí um pouquinho na rua, gente. Tá muito calor. Bom, pessoal, finalzinho de tarde, tá? Tô sentada aqui na rua. Eu mostrei um pouquinho para vocês aí. Tá muito calor dentro de casa, tá? Como vocês viram, eu mostrei um pouquinho lá do meu almoço que eu preparei, né, tá? O meu almocinho de Páscoa foi bem simplesinho, gente. Mas foi só para mim, pra gente em casa, eu, o Bruno e a Lara tava em casa. Ela já foi embora. Eu mostrei pra vocês o almocinho que eu tava preparando. Quer dizer, eu tava preparando, não. Eu não mostrei pra vocês preparando. Eu mostrei pra vocês já depois de pronto. E agora já é finalzinho de tarde. Eu vou entrar pra dentro de casa. Vou tomar um banho também. Eu tava aqui tirando umas sementinhas aqui, ó. Pra eu poder fazer essa aqui, ó. Elas têm uma sementinha aqui. Tem umas crianças brincando ali em cima de bola aqui na rua. E tá fazendo barulho. Aí você abre ela aqui, ela sai uma sementinha. Vou mostrar pra vocês. Pera aí. Ó. Eu acabei sentando aqui na rua pra poder refrescar um pouquinho o calor que dentro de casa tá muito quente. E comecei a tirar a sementinha e coloquei aqui na tampa. Mas agora eu vou entrar. Aí eu só vou levar essa sementinha porque eu vou fazer uma coisa lá dentro que eu vou precisar delas. Aí eu vou entrar pra casa, gente. Eu vou mostrar pra vocês como tá o sol aqui. Ainda tá alto ainda, gente. Ó, como tá alto ainda o sol. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Outro dia por aqui, pessoal. Ontem eu acabei não gravando mais nada para vocês e hoje eu saí fazer caminhada e acabei também não gravando nada no caminho. E eu acho que esse vídeo vai ser bem curtinho aí para vocês, porque eu acabei mostrando ontem o meu almoço de domingo de Páscoa, né? E depois mostrei um pouquinho da rua que eu saí lá porque tava bastante calor aqui dentro e acabei não gravando mais nada para vocês durante o dia.
E até porque já era bem tardezinha aquela hora que eu mostrei a rua para vocês. E aí eu entrei para dentro de casa, tomei um banho, né? Arrumei a janta e acabei não gravando nada. Então hoje eu saí para fazer caminhada também e acabei não gravando. Aí agora eu tava preparando meu café ali, aí eu lembrei que eu não finalizei o vídeo para vocês. Então eu voltei aqui para poder finalizar, tá? Eu sei que vai estar bem curtinho aí esse vídeo, mas vocês relevem, porque eu tenho outro vídeo ainda para postar para vocês. E então eu vou finalizar esse por aqui e para poder estar mandando outro, tá? Eu sei que vai ser bem curtinho e eu espero que vocês me perdoem por conta disso. Aqui atrás das minhas plantinhas, como vocês podem ver, ó. Essa tava lá embaixo no portão. Eu trouxe aqui pra cima ela. E essas aqui, pra quem já tá aí há mais tempo no canal, tá? Já conhece bem essas aqui, que todos os meus vídeos eu mostro elas, tá? Então, mas é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Então, eu convido você que é novo ou nova, ou caiu de paraquedas, apertar nesse botãozinho, fazer parte do meu cantinho. E convido também que você já é inscrito, deixar o seu like, deixar o seu comentário e compartilhar esse vídeo com mais pessoas para o YouTube entender que vocês estão gostando e tá poder encaminhar para mais gente. Então, um beijo no coração de todos e até o próximo vídeo.